Ei, tio. Oi, tudo bom? Tudo bom? Quanto tempo! Bom dia, tio. Bom dia, Júlia. Como vocês Precisa de sabem quem? que Vamos quando a ver, pessoa professor. chega ao ponto de me irritar, eu não tenho muita paciência. Então, eu vou começar, comecei a tomar Irritar de algumas novo, medidas tio? hoje à tarde na escola, que a gente vai testar algumas medidas de segurança adicionais para a turma de vocês. Tá? Bom dia, tio Caio. Ansiosa. Bom Eu dia. estou. Quero ver. Preciso ligar a câmera, professor. Sim, por favor. Até porque agora vocês vão ter uma reunião com a diretora. Bom dia. Bom dia. Ô, professor, eu não entendo nada desses negócios, mas não tem como rastrear o IP da pessoa que tá entrando, não? É isso que eu vou fazer. Ah. Vou fazer algumas modificações para que Só pegar meu. apenas alguns usuários possam entrar e eu consiga rastrear todos os usuários que entraram. Ah, então, tipo assim, esse é meio que só vai poder entrar se for igual o código do meu perfil. Legal. Perfeito. Vai e ser tio, tipo assim, tipo, agora tem. Pode falar. não pode falar. Ah, então tá bom. Quanta gentileza da sua parte. Vai ser tipo assim, tem um IP predestinado, aí só vai poder a pessoa entrar se tiver aquele IP. Ah, Não, na verdade, eu vou rastrear o IP da pessoa mesmo. tá. Tranquilo. A diretora vai vir aqui falar na sala? Acredito que sim. Alguém vai ouvir algumas verdades. Professor, mas quem tem nada a ver com isso? Não é para você a mensagem. Professor, o que que vai acontecer que eu não entendi nada? Não, eu vou avaliar com a escola já tarde algumas medidas de segurança que podem ser tomadas. Alguém falou aí de botar a senha, tipo, cada um tem a sua própria senha? Não, acho viável não, porque teria que. Ah, não, sim. Cada um provavelmente vai ter que ter sua conta. Mas a questão da senha é meio inviável, que a gente teria que enviar a senha junto. E a pessoa que passa o link passa a senha também. Isso é meio. Não ia adiantar muita coisa, não. Vai ter que ser uma coisa mais de pessoal. Porque aí, se a pessoa entrar e fazer alguma coisa, vou conseguir rastrear depois quem é a pessoa e o que ela fez. Não é bom me irritar, gente. Não é aconselhável, entendeu? Eu não aconselho. Das vezes que eu presenciei isso acontecendo, deu muita merda. O que que tá acontecendo? É que eu fui pegar um copo d'água. Ah, foi ela, nada demais, não. Relaxa. Ah, daquele moleque que fica atrapalhando, né? Ai, velho, pra que ficar enviando? Tá achando que tá sendo engraçadão? Pois é isso que eu tô pensando. Tipo, eu vou ser sério com vocês, cara. Se for para mim não ir na minha aula, se eu fosse aluno e eu não quisesse, eu não fosse entrar na minha aula, bicho, eu garanto que eu não ia acordar às 6h50 da manhã. Pelo amor de Deus, gente. Vocês têm noção que Eu nem eu queria acho daqui que 6h50 ele da tem manhã? tanta falta do que fazer que ele nem dorme. Ele passa a noite Não. acordado esperando a aula começar. Pois é, gente. Nossa Senhora. Vê se eu ia estar acordado. Eu ia estar no décimo sono. Eu ia estar aqui, ó. Sabe o que Ali, é ó. incrível? Deitadinho, O bonitinho. incrível é que a pessoa, ela não se. Ela com certeza não assiste as próprias aulas do EAD, deve estar tudo Às vezes nem atrasado. tem EAD e fica aí falando. Ah, é. E aí, ele não se dá o trabalho de entrar na aula dele, ele não quer assistir a aula dele. Só que a questão é que, em vez dele ir dormir, e comer, e jogar videogame, e fazer alguma coisa produtiva, né? Produtiva. E produtiva, ele vem entrar na aula dos outros. Ele se dá o trabalho de acordar Ei, cedo. Então, mas em tem vez de ele entrar na aula como. dele, ele entra nas outras. É. Tem como fazer Nossa. pelo Google Classroom, que eu acho que fica melhor. O Google Classroom está falando do Meet.
Não, do Google Classroom mesmo. Eu acho que é o Google Meet, não, o Rafa. É o Meet. O Classroom, ele é outra coisa. Ele é um sistema de gerenciamento, mas ele tem é mais... Agenda. Não tem reuniões, não. É porque... O sistema de reuniões do Google é o Hangout ou o Meet. É porque meu irmão, eles usam, tipo, desse, o Google. Eu acho que fica melhor. Só que, tipo assim, no Meet, se você duplicar a aba, basicamente, se for banido, você consegue entrar de novo, quantas vezes você quiser. Já viu? Não, mas o Meet, você, pra essa noção, o sistema dele de bloqueio é mais forte. Se um usuário só consegue solicitar para entrar com um e-mail, e se ele solicitar para entrar e eu bloquear ele ou expulsar ele da reunião, ele não consegue solicitar para entrar novamente. Tipo assim, isso ele vai ser bloqueado durante horas, tá? Acho que é no mínimo 4 horas de bloqueio que ele tem. Então, assim, é uma coisa que... pelo menos essa parte aí é um pouco melhor... A parte é um pouco melhor de segurança. Mas, gente, se a pessoa quiser fazer, infelizmente não tem como. Por exemplo, a pessoa pode ficar fazendo um e-mail todo dia para poder entrar e cada vez ele entra de novo. Então, assim, se a pessoa quiser, a gente não tem lá muita coisa. O que precisa mesmo é que toma vergonha na cara o filho da mãe que está passando essas reuniões e para de passar. Porque a pessoa deve... Não, gente, eu tô vendo. A pessoa deve estar se achando o máximo. Deve estar se achando um deus. Nossa, velho. Eu passo as reuniões. Olha aqui. Olha só, velho. Zoando o professor. Olha que engraçado isso. Gente. Nossa. Deve ser, olha a minha cara de quem se importa. Deve ser aqueles caras que postam no Twitter, sabe? Achando sei, a pessoa deve estar sentindo assim, caramba, eu sou tipo o mandante da facção, tá entendendo? Eu sou um informante secreto, um agente duplo. Ai, nossa, gente, tem que ser muito bosta a pessoa. Pai amado. Essa aula vai ser reunião mesmo com a diretora? Não, eu vou... Eu tô esperando dar os 10 minutos da hora que eu abrir para mim poder iniciar a reunião. Iniciar a aula. Eu não sei se eles vão... Menina, você está numa cidade linda. Muito linda. Perfeita. Essa cidade é perfeita. Rio de Janeiro é lindo. Ah, tá. Melissa. Ei, gente, mudando um pouquinho de assunto. Minha Nossa Senhora. Oi? Maria Luísa, você pode conversar com a gente rapidinho? Ah, era a pessoa. A Maria Luísa, acabou de pedir para entrar, Maria Luísa Tessarolo. Ela colocou o nome inteiro dela. Ei, mas mudando um pouquinho de assunto, minha nossa, vou anotar o nome do caminhão que passou por cima de mim na prova de tudo, porque... Prova mais difícil. É verdade. Tava divertido assim? Não, professor, o SAS. Pior que eu a acho sua. Tipo assim. Professor, você entra assim, você acha que você vai fazer uma prova e você abre assim a questão, você tem o quê? Uma bíblia pra você ler, né? Uma bíblia. Faz parte. Eu tava quase procurando o Ita ali pra ver se era da prova. Gente... O tio Gustavo, você sabe que ele é um monte de pessoa. Maria Luísa e Rafael, vocês podem, por favor, ligar a câmera? Eu fui pra prova achando que eu tava sabendo de tudo do conteúdo, achando que eu ia arrasar. Aí chega lá, eu levo um tombo. Um capote. Sim, nossa, meu Deus. Essa prova foi... Ô, professor, eu nem estudei pensando que, tipo assim, ah, vai ser muito fácil, química é... Meu Deus, muito fácil. Aí cheguei lá. Meu Deus, química é muito ler, difícil, velho. Eu acho que se fosse pelo DOC, seria bem melhor, porque teria como ele fazer as questões, baseado mais do que a gente estudou. Tipo, mas eu achei isso. Que ele... Não, é, eu acho que o de... ele que fez, tá? Eu acho que ele fez. Rafael, conversa comigo, meu filho, fazendo favor. Rafael? Momentos de tensão. Rafael, responde, eu vou ter que excluir você. Quem será o impostor?
Rafael, última chance. Chat ou áudio? Sorry. Bye bye. É tipo Among Us. Não pode confiar em ninguém. Você não sabe quem pode ser o impostor. Velho, mas assim, na prova de química minha, nossa. Eu passei, mas eu passei raspando mesmo. Você estava achando que ia ser uma provinha de matemática? Não, mas é de matemática. Professor, não estava achando que era uma prova de matemática, não. Professor, eu falei, eu vou tirar nota baixa, mas eu não tirei, eu passei, graças a Deus. Muito bom, isso aí. Pessoal, pode desligar as câmeras, eu vou começar a nossa aula, tá? O que vai dar para fazer nossa aula. Não é muita coisa, mas, né? Então aí. Acho que provas de matemática elas são mais fáceis que as de química. Rapaz, eu vou falar a verdade, tá? Química é uma coisa meio louca. Ei, Caio, eu porque achava que eu ia tirar um zero na sua prova, mas eu tirei um 10. Na minha concepção, provas de matemática, você nem adianta tanto estudar, sabe? Porque ou você aprendeu ou você não aprendeu. É basicamente... Pois é, eu nunca sei estudar para prova de matemática, velho. Eu não estudo, eu só, tipo, vejo as fórmulas que eu ainda não decorei. Eu vejo qual conteúdo é e eu repasso ele na minha cabeça. E eu sempre, meu pai chegou pra mim assim, ô, Júlia, você tem prova mesmo? Eu falei, tenho, de matemática, mas eu nem estudei. Ele falou, você vai estudar o quê, meu amor? É prova de matemática, você aprendeu ou você vai levar chuchada, entendeu? É exatamente isso. Professor, eu faço uma folha gigante com todas as fórmulas pra mim pegar e decorar no dia. Todas as fórmulas. É uma forma de estudar, ué. Cada um tem que estudar da maneira que é melhor para você. Pessoal, olha só. É, vamos fazer a correção rapidinho aqui, porque vamos falar a verdade, nem demora muito tempo para corrigir essa prova, né? Para ser sincero com vocês. Todo mundo tá vendo minha tela? Sim. Pessoal, primeiro aqui é um prédio, a gente tem... Então, aqui um triângulo, 8, né? 8, 15, a gente quer saber a hipotenusa. É só a gente aplicar. Parece mais para de cá, que vai ficar melhor. Isso, agora sim. Ótimo. Então, ó, x ao quadrado é 15 ao quadrado mais 8 ao quadrado. X é raiz quadrada de 225 mais 64. 64, não sei quem é. X vai ser igual a raiz de 289, que eu acho que é 17. É, 17, sim. É igual a 17. Eu acertei uma forma de por... Acertou? Deu quebrado. Não vai dar quebrado, não. Vocês erraram aí o cálculo, então. Eu professor, fiquei decepcionada com essa pessoa. Eu peguei... Pessoal, essa é massa, essa daqui, essa segunda aqui, ó. A medida diagonal de um quadrado cujo lado é um número racional é... Vocês entenderam essa daqui, pessoal? Sim, essa é o número raiz de 2. Isso aí. Gente, esse eu acho que era a questão mais difícil da VH inteira, tá? É porque era difícil essa? É, essa você tinha que pensar mais. Gente, você tem um lado e a diagonal de um quadrado sempre vai ser lado raiz de 2. E raiz de 2 é um número irracional. Então, o resultado sempre vai ser um número irracional. Não tinha cálculo nenhum, só que você tinha que analisar. E analisando, a gente chegava nessa resposta. Lembra que eu fiz todos os cálculos na agenda e a 2 e a 3 não tinha cálculo, acho que eu fiz de cabeça. Eu fiquei decepcionada, professor, com a questão 1. Eu tava esperando eu poder fazer meu quadrado 3, o meu triângulo 3, 4, 5 e não foi. Tá? Tranquilo, fiquei pessoal. Fiquei pensando assim, nossa, se eu multiplicar 3 por 5 vai dar 15. Mas aí eu fui fazer com 4 e não funcionou. Aí...
Não gostei. Ai, vida. Vamos lá. Vamos lá. Próximo. A maior das televisões apresenta... A maioria das televisões apresenta tela semelhante a um retângulo de lados 3 e 4, cujo diagonal representa as polegadas da televisão. Logo, uma tela de 45 polegadas tem lados iguais a... Bom, gente, obviamente, isso daqui é um... É 3, 4, 5, né? Acho que todo mundo consegue visualizar. Ó. Sim. É... Com certeza olhou o 3 e o 4 e falou. É isso. Tipo assim, a ideia inicial é que toda televisão ela tem um múltiplo de 3, 4 e a hipotenusa, no caso, que é a diagonal, que é a polegada do TV, né? É 5. Então, se a diagonal passou a ser 45, que é 9 vezes isso daí, quer dizer que os lados vão passar a ser 3 vezes 9, 27, 4 vezes 9, 36. Essa daí é o tipo de questão que eu gosto. Um negócio padronizado. Ei, Júlia. Agora, parando aqui pra pensar, não tenho nenhuma dúvida. Eu até aprendi que agora, se uma TV tem 50 polegadas aqui, significa que ela tem 40 polegadas aqui e 30 aqui. Não obrigatoriamente, tá? Mas normalmente, sim. Normalmente, eu vou seguir o normalmente. É. Pessoal, isso aqui eu tô bem tranquilo também, né? Tem um negócio aqui. Perceba que é 18 por 12 por 12 aqui no caso. Então, a gente sabe que esse... Se eu redesenhar esse triângulo aqui, ó. A gente sabe que esse pedacinho aqui é o que falta de 12 até 18. Então, 6. Essa lateral aqui é a mesma de cá. Então, 12. Logo, a hipotenusa vai ser... 6 ao quadrado mais 12 ao quadrado igual a x ao quadrado. X é 36 mais 12 ao quadrado é 144, né? Logo, x é igual a raiz de 144, 150, 180. Correto? E a 180 a gente pode fatorar. E fatorando vai dar... Eu tinha uma questão igual no livro. Uhum. Eu gosto de colocar uma questãozinha igual do livro, que é porque aí quem fez já vai saber fazer já. Já é um ponto para quem presta atenção nas minhas aulas. Eu acho justo. Essa daqui. A figura abaixo apresenta 100 quadrados de lado medindo 1 centímetro. Uma forma sendo ponto A pelo ponto B e foi até o ponto C. A, B, C. Se ela tivesse seguido o caminho em linha reta de A até C, teria percorrido. Pessoal, o ponto B nesse caso é irrelevante. A gente precisa o quê? De A até C, lembra que é deslocamento. Então, por exemplo, o deslocamento em relação a X é 1, 2, 3, 4. E o, relacionamento, e o deslocamento em relação a Y é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, AC ao quadrado é igual a 1, 2, 3, 4. 4 ao quadrado mais 6 ao quadrado. AC ao quadrado é igual a 16 mais 36. AC é igual a raiz de 30, 40, 52. 50. E vai dar 2 raiz de 13. Por aí. Fiz um pouquinho diferente, porém deu certo. Ah, não, pera. Rapaz, eu poderia ter feito assim. Eu sei a fórmula da... Eu movi... Eu peguei o B, eu subi ele duas casinhas pra cima pra ele ficar reto. Eu fiz a mesma coisa com o C, aí eu ia conseguir a distância certinha em centímetros. Aí eu fiz exatamente isso daí, eu fiz o Teorema de Pitágoras e consegui dois raiz de 3. Eu também fiz assim, tipo, eu comecei tentando achar, tipo, a diagonal eu ajeitei o triângulo de A até B ajeita. E depois a diagonal de B até C, pra depois achar A até C. Só que aí depois eu percebi que eu tava fazendo merda e fiz normal, né?
É, porque se você fizer assim, ele não falou que aqui vai dar um ângulo reto. Então é difícil a gente fazer pois dessa é. Lógica, entendeu? Às vezes, mas tem que tomar cuidado com isso. Mas eu fiz pra supor, tipo, movi dois ali, sim, tá vendo? Eu fiz o caminho pra ele ficar reto, mas não necessariamente se eu fizesse o mesmo caminho com C, ele ia ficar reto. Mas daria pra ver se fosse. Você teria que mover em arco, Júlia. Esse B aqui ia ficar um pedaço aqui, por exemplo, entendeu? Ele não ia ficar exatamente na interseção. Então, eu não sei o que eu fiz, mas eu calculei na diagonal e deu 2 raiz de 3. Professor, deu certo. De algum jeito. Foi. Eu consigo usar esse método aqui porque ele é mais correto, entendeu? Talvez você deu sorte. Eu não tinha raciocinado que o B era inútil. Pra mim, aquilo ali era um triângulo, retângulo e foi. Pessoal, isso aqui é a coisa mais fácil. Essa questão aqui é... a raiz quadrada aqui, só que... né? Tá errado, ele só quer saber o negócio aqui. Então, ó, 1, 2 e 3. Então, 1 mais 3 quer dizer que aqui mede 4, aqui mede 3 e esse daqui de baixo vai medir 5. Qual é o sentido? Eu não entendi nada. O quê? Dessa daí? Confundi. Eu não consegui fazer na prova. É, exatamente. Confundi vocês. Achei essa bem fácil. Que? Não tem nenhum número aí. Como é que você sabe que é 5? Falou a medida do raio. O raio da circunferência, Enzo. A menor é raio 1, a média é raio 2 e a maior é raio 3. Quer dizer o quê? Que de B até P mede 1. De P até C mede 2. Então essa distância inteira é 3. Ah, professor, mas o comando da questão ainda tá negociado, né? Não. Ou não? Ah, eu vou ver quem errou essa daqui, pra gente poder. Eu vou anular essa daqui. Eu vou conversar com o Danilo hoje à tarde, na hora que eu for na escola. Tá? E aí, pessoal, então aqui é 2 e 3, aqui fica 5 aqui embaixo. 7. Pessoal, aqui já começa a questão de trigonometria, né? Só aplicar as regras trigonométricas que a gente já conhece. É, essa daqui, na verdade, dá para fazer de cabeça. Você já pode dizer direto que é 40 raiz de 2, né? Porque 40 raiz de 2 vezes raiz de 2 é 80. Então, meio que a gente já pode fazer direto. Mas, se quiser fazer, a gente pode fazer, ó. Sou, né? Que é oposto sobre hipotenusa. Então, seno de 45 raiz de 2 sobre 2 é igual a cateto oposto sobre... hipotenusa. Logo, x é igual a 40 raiz de 2. Tranquilo? Aqui ele pediu a altura do prédio, então a gente vai usar a tangente, né? Oposto sobre adjacente. Então, a tangente de 30 raiz de 3 sobre 3 é igual a cateto oposto sobre cateto adjacente. H é igual a 20 raiz de 3. Ok? Beleza? Tá ótimo. 9. Eu não, nem precisa fazer cálculo nisso, né, gente? Porque 9, obviamente, vai ser 6. Porque, né, o oposto, quando 30 graus, o oposto é metade. Tá. Então, ó, cosseno de 30. Não, seno, né? Seno de 30 é 1 sobre 2. É igual a cateto oposto sobre hipotenusa. Y é igual a 6. E para finalizar, aqui na 10, mesma situação que a gente já teve antes, a gente precisa da... aqui a gente precisa que permaneça em pé. Então a gente quer o x. Então a gente quer o cateto oposto, a gente tem o adjacente, então tangente de 30. Cateto oposto sobre cateto adjacente.
E, né? X é igual a 10 raiz de 3. 3. Beleza, pessoal. Alguma dificuldade nessas questões aqui? Só dá seu círculozinho. Tá, eu vou dar uma avaliar na lista de como é que vocês saíram hoje à tarde. Depois eu passo para vocês qualquer resultado que a gente, qualquer decisão que a gente tomar. Beleza? Bom, meus amores, mais alguma dúvida, mais alguma coisa? Eu acho que a média de todo mundo foi boa. A média da sala geral, eu acho. Eu espero que sim, Bárbara. Porque se nessa prova não foi, se nessa VH não foi boa a média, começo a ficar preocupado com vocês. Para falar a verdade, sim. Porque tava bem, bem tranquila. Vocês viram que eu corrigi a prova inteira em 12 minutos. Então, assim. Vamos torcer, né? 8? Bom. É, lembra que essa nota, essa prova vale 20, tá, pessoal? Essas VH, essa VH, as duas. Peraí, como é que é? Duas. Ah, as duas juntas, né? Quem tirou um, tira dois. Não. Não, o valor é dobrado? Não, tipo assim, cada uma questão vale dois. Ah. E então, o valor é dobrado. É isso, tá? Isso é muito bom. Então, por exemplo, se você tirou 8, você tirou 16, né? Entendeu? Isso é para as outras matérias também? Até onde eu saiba, sim. É porque o semestre vale 60 dessa vez. Isso aí. Então, vocês têm 40 pontos de VHA, vocês têm 10 pontos de atividades. Ah, pessoal, as minhas atividades. Eu dividi entre a Eureka, as atividades do portal na sala de aula que vocês estão mandando para mim, e as atividades que eu passo do caderno de atividades, exercícios que vocês têm que salvar foto num PDF e mandar para mim lá em cada... naquelas atividades que eu mando, lá no Alunos Book. Qual é o nome mesmo? Eureka? Não, Eureka, aquelas atividades que eu passo lá no Alunos Book. E o que vocês fizeram outro dia, o negócio do SAS? A avaliação SAS, isso. Diagnóstica? Quem fez a avaliação diagnóstica já ganhou um ponto já direto. Ah, tá. Que susto. Ah, tá. Que susto mesmo. Tio, as atividades que você passa no Alunos Book do livro didático, tem que ver a foto também? Ou é só do suplementar? Só do atividade suplementar. Só do caderno de atividade suplementar. O professor tem que fazer algum eureka? Tipo, até qual que tem que estar em dia? Eu vou passar para vocês fazerem desses últimos capítulos. Provavelmente semana que vem eu vou fazer a solicitação para vocês. Você vai dar quanto tempo? Tá, semana. Uma semana, no máximo duas. Uma semana. Gente, do período que eu coloco lá, vocês têm uma semana para poder enviar as atividades. Okay? Então, por exemplo, eu coloquei... muita dificuldade em botar PDF naquele negócio do Alunos Book. Eu descobri uma forma. Gente, vocês baixam um aplicativozinho, um PDF, scan, alguma coisa assim, scan de PDF no celular. Aí você tira a foto e ele vai salvando tudo em um arquivo só. Aí você vai e salva como PDF. Ele vai salvar um arquivo PDF com todas as fotos juntas. Aí você anexa aquele arquivo. Tem um jeito mais fácil de fazer no computador, porque tem um aplicativo que transforma... o arquivo em PDF. Você faz um negócio no Word, você tira a foto, pega do WhatsApp Web, no caso, talvez. Aí você manda pro Word, do Word você vai pro site, transforma em PDF e manda. O problema é que esse computador aqui, ele, coitadinho, meu Deus, ele é meio coisado. Mas assim, não é necessário do celular, porque nem todo mundo gosta de mexer no computador para fazer isso, né? Por isso que eu comentei que o celular talvez seja mais fácil para já tirar foto ali e fazer direto. Professor, você vai fazer chamada? Eu espero que vocês tenham respondido no chat, né? Letícia tá pedindo para entrar escrevendo, sou eu, tio. Não vou aceitar, porque a aula já acabou, né? O horário de aceitar. Eu vou finalizar, pessoal. E aí a gente continua semana que vem, então, tá bom? Ai. Meus amores, beijos, abraços. Tchau.
Tchau.